Quando surge, família? Rapaziada, no vídeo de hoje a gente vai falar da negociação do Palmeiras e Arthur, o que que falta para fechar? Será que o Palmeiras vai desistir do Alan, mesmo contratando o Rios, o Richard Rios? Eu explico isso para vocês. A gente tem joia do Palmeiras sendo contratada por time inglês, melhor dizendo. E tem também, rapaziada, Palmeiras e Fortaleza pelo Sub-20, é isso, e eu explico tudo e aonde assistir. Carta na Rede, muito mais que 90 minutos, bora lá, vem comigo, meu irmão, então roda a vinheta. Salve, salve, família, como vocês estão, porcado? Eu tô muito bem, é com muita palestrinidade que a gente vem pra mais um vídeo. Rapaziada, obrigado pela sua presença, pelo seu like, pela sua inscrição. Sua inscrição é muito importante aqui na casa. Não se esqueça, pra você assistir filmes, séries, jogos do Palmeiras, tudo você pode assistir pelo celular, sem encher sua casa de fio, por um tablet ou então pela sua Smart TV, rapaziada. É top. O link tá aqui embaixo da Connect Plus. Você consegue assistir isso agora mesmo. Se você clicar aí, você já consegue fazer o teste, ver se funciona nos seus aparelhos. Aí já era, cara. É o melhor preço do mercado, funciona muito. Você pode assistir aí, tá no seu carro, tá em outro lugar e tá assistindo sua sériezinha, tá assistindo um jogão do Verdão, tem muita coisa que você pode fazer. Isso daí é show de bola, né? Não enche sua sala de fio, não enche seu quarto, seu banheiro, sua cozinha, nenhum lugar você pode assistir tranquilo, no celular, no tablet ou na sua Smart TV. Link aqui embaixo no comentário fixado. Fechou, rapaziada? Pessoal, Palmeiras enfrenta o Fortaleza em casa, dia 24, mais conhecido como amanhã, às 10 horas da manhã, Palmeiras e Fortaleza no Allianz Parque. O jogo terá a transmissão diretamente aqui no YouTube pelo canal do Palmeiras, pela TV Palmeiras. Beleza? Aí vocês conseguem acompanhar tudo, então bora ver o Verdinho no Sub-20, é isso. Palmeiras no Sub-20, Campeonato Brasileiro Sub-20. Tá aí o Verdão, fechou? Não se esqueçam, já põe aí no horário pra gente não esquecer, já toca, quem tiver com tempo e em casa vai poder acompanhar. Pessoal, é o seguinte, a gente queria também falar aqui do Alan, o Alan do Galo, né? O Palmeiras, ele vê o Richard Rios, que o Palmeiras está contratando, como um ótimo jogador, um jogador que pode aí entregar muito pro Palmeiras durante um tempo, mas o Palmeiras também estuda ainda ter um jogador de impacto, ali o meio campo que chegue, que não lute por vaga, que já vista a camisa, tenha uma bagagem, consiga aí, sabe, administrar muito bem problemas, e o Alan ainda seria esse jogador. Então, pelo que se comenta muito dentro do Palmeiras, e principalmente ali nas Alamedas, é que o Alan ainda seria pauta dentro do clube. Mesmo o Palmeiras trazendo um outro volante, o Alan ainda seria um jogador que poderia agregar muito ao Palmeiras. Então, a gente sabe, provavelmente o Alan não vem agora, o contrato dele ainda tem um tempo com o Galo, só que tem daqui 3 meses já abre a janela do meio do ano. Então pode ser que exista uma nova negociação. O jogador estava, cara, aqui ó, para sair do Galo. Ele não aguentava mais, né, essa pressão que tava, já tinha aceitado aqui vir pro Palmeiras para conversar, acabou não rolando, que o Galo quis forçar uma renovação, quis forçar, que acabou não acontecendo. Então pode ser que a gente tenha cenas nos próximos capítulos lá na frente. É o seguinte, pessoal, uma informação agora à tarde que pegou todo mundo de surpresa foi sobre o Giovani. O Not Forest, ele ofereceu uma proposta para o Giovani, para o Palmeiras, no início do ano, onde a ideia deles era pegar o Giovani emprestado, pelo menos 6 meses, ao mínimo, poder entender se o jogador vai se adaptar, como vai funcionar na Europa, e depois disso daí já fazer uma proposta para contratar o jogador. O Palmeiras negou essa proposta. Atualmente isso daí poderia gerar em torno de 86 milhões, O Palmeiras negou dessa forma, é aquilo, ou paga e leva agora, né, aquelas coisas, ou então, cara, esquece. Ficar prestando um jogador para ver se é bom para depois contratar? Não, né? Primeiro, isso não faz sentido. Segundo, queima jogador. Se o jogador for mal, queima o jogador, queima o Palmeiras, queima todo mundo. Não dá, né?
Não dá mesmo. Então, Palmeiras fez bem em negar essa primeira proposta aí. E times, né, que estão em cima. Engraçado que são só times ingleses, né? Pra vocês verem como o futebol inglês, ele é o destaque mesmo. A gente tem o Everton e o Newcastle, que estão acompanhando hoje, bem de perto, o Giovani. E pode ser que ele pinte em algum desses dois times também, tá? É, rapaziada. E o Arthur, hein? O Arthur do Bragantino. É o seguinte, o Palmeiras fez a oferta ontem à noite, então, de 8 milhões de euros, cerca de 46 milhões de reais, que hoje o PVC ele trouxe diretamente, né, na íntegra, que foi recusada pelo Bragantino, porque eles querem que chegue aos 10 milhões, bata aos 55 milhões aí, tal, de reais, e isso daí ajudaria muito o RB, que vive, o clube vive de venda de jogador hoje, eles vivem nessas negociações. Então, não que eles não estejam mais negociando, longe disso, eles estão negociando, porém, a forma que eles vão negociar é essa agora: chegue no valor que eu tô pedindo. Eles sabem que o Palmeiras não contratou ninguém, o Palmeiras tá com o dinheiro em caixa, então você quer mesmo esse jogador que vai fazer a diferença no seu clube? Pague isso. Eu vou falar a verdade pra vocês. Pra contratar Flaco Lopes, Atuesta, cara, pagar uma fortuna, prefiro pagar pro Arthur, que a gente já sabe que é realidade. O Arthur hoje já é realidade, cara, no futebol brasileiro. Tanto que tá vindo o Flamengo atrás, tá vindo o clube do Oriente Médio, tá vindo todo mundo atrás do garoto, porque sabe, o futebol dele é muito bom. Ele tá com uma idade boa, ele tá beirando seus 25 anos. Então, cara, o jogador ainda tem lenha pra queimar. Contrata ele por esse valor e lá na frente, quem sabe, um clube árabe paga aí 10 milhões de novo. Lá na frente é capaz desses 10 milhões, em vez de estar valendo 55, tá valendo 56. É capaz ainda da gente lucrar em cima do menino. Então é capaz de lucrar ainda em cima do Arthur. Por isso que eu acho que vale. Compra logo, traz o garoto, apresenta, deixa a torcida mais tranquila, sabendo que estão atrás de jogadores, estão tentando essas formas diferentes, né? Que estão trabalhando de verdade. É isso que falta, trabalhar. Porque a gente não vê os caras trabalhando lá dentro. A gente vê Leila agora se metendo na política. É faculdade, é Crefisa, é isso, é aquilo. Ah, tem postagem que levantou taça, ah, ganhou título, aparece levantando a taça, mas postagem. Ah, postagem que tá sempre trabalhando dentro do Palmeiras, mas mostrando realmente, a gente vê pouco. Então, trabalhem, mostrem que vocês estão correndo atrás. Isso é muito importante, principalmente hoje, na gente que tá aqui fora, de fora olhando. É certeza. Beleza, rapaziada? Pessoal, muito obrigado pela sua audiência, pela sua paciência. Amanhã eu sextou, hein? É top. Se inscreve aí, então. Falou!